Quem está pronta e preparada para enfrentar esse processo eleitoral vindouro é a empresária Quitéria Almeida. Ela sairá pelo PSB como pré-candidata a vereadora e tem um plano para o seu trabalho justamente na área social de desenvolvimento, que para ela é muito importante. Formada em contabilidade, Quitéria já exerceu cargos na gestão pública e tem uma vasta experiência para poder contribuir na Câmara de Vereadores em prol do desenvolvimento social do município de Maragogi. Quitéria está pronta, preparada e determinada. E na convenção, no próximo dia 2 do 8, ela garantirá que fará uma explanação sobre o que pretende fazer na Câmara de Vereadores. Afinal, o que a Câmara hoje precisa é de uma mudança para melhorar o desempenho dela em prol da população de Maragogi.